quem não sabe aí, a gente vê que tá piscando. E se tá piscando é porque tá gravando. Sempre postamos no mesmo dia. Geralmente postamos em outro dia. Gravamos no mesmo dia, mas postamos em dias diferentes. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve. Deixa aí a sua dúvida, seu comentário. Eu gravei um vídeo com o motor aqui, mas não deu pra postar. O computador lá deu um probleminha. Não deu pra nós postar o vídeo. Gravei um vídeo de bicicleta também, não deu pra postar. Vamos ver se eu consigo postar esse daqui. Sinalzinho vermelhou. Também não demora muito não.
daquele, né? Sem querer, né? Estamos a 100 km/h. Tá bom, a velocidade é boa. Vai ter um radarzinho aqui também. Não sei se está funcionando, mas vamos passar devagar, né? Ficar pra cá, daqui a pouco eu vou fazer o retorno aqui. Os caminhões aí estão muito devagar. Pra cá, né? Esperando um pouquinho. Aqui ainda é fazenda Rio Grande. Vamos entrar pra cá. Devagar na curva. Eu vou estar encerrando o vídeo por aqui, galera. Daqui a pouco nós já iniciar outro. Como eu sempre falo, para não ficar muito longo o vídeo. Acompanha nós aí, deixe seu comentário. Não esquece de se inscrever. Como falei no outro vídeo lá, pode, se você não tem uma dúvida, comenta um elogio ou um emoji aí, já nos ajuda o YouTube divulga nosso canal daí. Fazer a curva ali, daí eu já desligo a câmera e já inicio outro vídeo.